E aí, pessoal do Jéssica de Cor, aqui é o Luiz. E aqui é o Lucas. E hoje, como prometido aí no vídeo passado, a gente vai trazer aí o Gears of War. The Judgment. É isso aí. A gente falou no vídeo do Tomb Raider que a gente ia trazer o Gears of War The Judgment, mas a gente não tinha muita certeza se a gente ia conseguir pegar ele ou não, porque a gente tem uns esquema louco, velho. Louco. Então, como tá aí, né? Prometido, ele bonitinho, português, pra vocês aí, mano. Uma novidade, dublado em português, é. BR. Muito foda. BR, pra quem não sabe, é Brasil, tá? É, pra quem não sabe aí, ó, pessoal. Pra quem não sabe, BR é a sigla, Nossa, tá tenso até pra mim, velho. Vai aprender o hino. É, velho, vai aprender o hino. Cara, mano, o hino tá no livro da escola, tio. Garantir que o canal esteja morto. Vamos, Tenet Baird. É um recorde. Ele foi de tenente a criminoso de guerra em menos de uma semana. Descansar. Os acusados não têm direito a um advogado de defesa e não podem questionar a autoridade deste tribunal. E podemos saber por que está fazendo isso agora? Na conclusão deste tribunal, emitirei um veredito justo e preciso. Sim, claro que vai. Estamos sendo acusados de exercer nossa função? As acusações serão definidas conforme seus depoimentos. Agora, Tenente Baird, comece pela última vez em que nos vimos. Então, galera, a gente voltou aqui. Como deu pra ver, a gente não tá mais com o... Marcus Fênix, né? É. O cara que era épico, né, mano? É. A gente tá no comando do tenente... Olha o tamanho do rato que passou ali, velho. Você viu, mano? Porra. Que não é um rato, não, velho. É um monstro, cara. Caralho, velho. Ai, caralho. Nossa, mano. Você é louco. Você veja um bagulho desse na minha casa, velho. Você é louco, mano. Você vai... Não, eu falo, mãe... Pra cá, me dá uma barata ouvindo. Você é louco, mano. No vídeo passado. Você é louco, ah, velho. Ah, caramba. É, a gente não acabou postando, né? Mas a gente tenta... Verde? É. Barata verde. Barata verde. Voltando, volto. Foco no jogo. Então, como deu pra perceber, né, mano? A gente tá no comando do tenente... Como que é o nome desse cara, mano? Esse é o Bird, né? É. O Bird. Bird Rambo. Bird Rambo. Bird Rambo? É, vocês vão entender por quê daqui a pouco. Hashtag no Twitter, Bird Rambo. Pra quem não conhece o Rambo, João, coloca o Rambo aí, dando um tiro no pessoal. Dando uns pipoco. Não!
Ah! Segundo você, tenente. Segundo você. Então, velho, o que você pode falar da dublagem dele? Ah, cara, a dublagem tá muito foda. Eles investiram pra caramba, velho, na qualidade do áudio. Pode perceber que tá limpinho nos trailers e tal. E pode perceber também que eles evoluíram muito na dublagem em português. A Microsoft tá mesmo investindo pra caramba, velho, nas dublagens de outro país. Porque quando o personagem fala, ele fala no tempo certinho do personagem 3D. Porque geralmente, quando a frase acaba, o personagem ainda continua mexendo a boca. Isso não aconteceu, pelo menos no vídeo inicial. E, meu, tá bem legal mesmo. Sem contar que tá aquela dublagem de cinema, né, velho? Tá, com qualidade de filme. De filme de animação, velho. Tá bem legal. O João falou que tá a mesma qualidade do Halo. É, se tratando de Microsoft, é bem comum, porque é o mesmo estúdio que fez o Halo, meu, então é normal que seja bem parecido. A qualidade, as vozes, é bem comum mesmo. Esse jogo tá simplesmente magnífico, velho. Tá. O Gears of War geralmente é rico na qualidade, tanto de imagem quanto de fase e tal. Bem legal. Contar que teve melhorias assim absurdas, né, mano? Evoluindo gráfico, jogabilidade. Ah, sim, ficou bem legal mesmo. A inteligência artificial dos personagens, velho, tudo magnífico. Mudou, velho. Que, meu, você pega o Gears 2, Gears 1, assim, os caras são bem burrinhos mesmo, velho. Os caras que te acompanham nas missões. Tudo bando de macaco sem cérebro, velho. Macaco sem cérebro? aí tá ensinando uma coisa que deve ser tipo especial no jogo, né? É, foi novidade que colocaram que são missões paralelas. Sim. Você não é obrigado a fazê-las, mas pra quem quiser, assim, entre aspas, não sei dizer o nome correto aqui no Xbox, mas platinar o jogo, você vai precisar completá-las nas missões que vão aparecer durante a sequência do jogo, né? É. Vai valendo 100/100 no final do jogo. Se você quiser todos os troféus, as conquistas, né? Você tem que fazer essas submissões aí. É importante, vai fazer sempre, né, mano? É, e te deixa bem mais viciado no jogo, né? Não, né? Não é puta que gosta de apanhar, não. Submissão é uma missão embaixo da missão. Missão. É, não. É mais o. Nossa, tá confundindo as. Mano, foca no jogo, velho. Voltando a gameplay, por favor. Então, agora vamos mostrar, né? Porque o modo Rambo aqui dos caras. Ai, tá atirando os caras aí, velho. Aqui, ó. Não, aí, ó, isso aí. Deitei três de uma vez. Aqui é hardcore, velho. Aqui é hardcore, mano. Aqui é hardcore, é assim mesmo, velho. Pipoco dos caras, velho. Você é louco, mano. Foca no jogo, velho. Ó, dá pra tirar sangue verde dos caras aqui, mano. Saiba bem do Dragon Ball. Sangue verde, velho. Tô vendo sangue amarelo aqui. É assim. Ó, oh, já deitei um, velho. Vem colar na quebrada aqui, não, tipo. Que é diadema, velho. Diadema. Sai de perto. Olha lá, tem um amigo seu ferido ali, ó, no chão. Aí, ele tá feio lá. É, se você cai, você pede ajuda, né? É, eu sou tenente, velho. O que manda aqui, ó. Aí, mesmo. Ó, headshot em todo mundo. Eita porra. Esse é o grandão, mano. Ó, oh, parece o tio da sopa. O maluco da sopa. Da sopa pra nós aí, ó. Da sopa. João, coloca o maluco da sopa aí. Faz uma sopa pra nós. Olha lá, mano, aqui é o Mano Ramo, velho, tem pra ninguém não. Aqui, ó. Cansado de hoje não sabe o que é bom, não passava. É o Rambo sentava o pipoco mesmo sem dó, velho. Segurava o gatilho, colocava aquelas munição no peito, pá. O sentava Rambo, o dedo, velho. Ele deu origem pra munição infinita no jogo.
matando aqueles Rattles. Incrível, mano, ele atirava mais de 60 vezes. Aí, ó, tá chamando o rádio, tá chamando o rádio, tá chamando o rádio. O MP3 player da época. É, nem colocou a mão no ouvido. Aê! Tô ouvindo o Pavarotti, o James Brown. O James Brown, o Pavarotti. Que isso, aqui é hardcore, velho. Ele tá ouvindo Sleep, um Linkin Park. Ele tá ouvindo essas porra aí, velho. Vamos, Kilo. Vocês ouviram o cara. O término na missão agora é assim. Você tem que pôr o direcional pra cima. Ah, sim. Geralmente você vai ganhar uma conquista aqui, né? A gente não ganhou porque... Você já jogou o começo, né? É, já jogamos, tentando gravar umas 4 vezes. Mas deu problema aqui no áudio, que a gente tentava gravar, só que... Não gravava. Aí a gente chegava no final, caramba, não gravou. Mas beleza, foca no jogo. Agora vocês estão numa vinícola, pá. Ó, a Ruivinha ali deu uma gatilhada ali com a arma aqui. Ela é tipo a Anya, tá ligado? A gostosa do time, velho. Ah, sim, tem que ter, né? Tem que ter a cota. Você da mulher. Uma coisa que a gente não pode deixar passar, velho, que esse jogo ele é pra maiores de 18. Então, 17 e 18, velho. 17 nos Estados Unidos, velho. Aqui é mais 18. Então, não pode deixar escapar isso daí, tá ligado? Quem for menor de idade que for jogar, mano, tem que sempre procurar, assim, jogar algum jogo de espécie, assim, de FPS, tiro. Mas com consciência, né, galera? Joga com consciência aí, não saber misturar... Saber misturar as coisas, né? Do que é vida real e do que é videogame, né? Tem muita gente aí que vai jogar um GTA, mata uma velha, uma puta, vai gravar jogo da vida real, tá ligado? Não, isso é totalmente errado, né, velho? Ou buscar o King Kong lá no Empire State. isso é brisa demais, velho. Ai, tá caralho. Não, de Dead Space no... No espaço lá, no espaço, brisando, você é louco, não dá certo não. Tem que saber misturar as coisas, tem que saber separar, né? Misturar não, separar as coisas. Sempre jogar com juízo, velho, sempre, mano, sempre. Ainda mais quando se trata de jogo que envolva a morte, mano, ainda mais sim. Arma, tiro, saber separar as coisas mesmo. Claro que você vai matar uma pessoa no jogo, pô, legal, mano, prazeroso. É inimigo, assim, velho. Vai dar reset e ele vai estar lá de novo, mas na vida real nunca é bom, então. É, verdade. Essas coisas só em jogo mesmo que é liberado. Eita. O cara tá. Ó, headshot. Boa. Ô. Oh. Words humble. Essa piada aí sobre ele vai render. Vai render, velho. Ô, ele pipoca um sinal. O engraçado é que ele atira rápido. Lá, outro gordão da. Da sopa, o tio da sopa. Ai, cara. Foi dessa, eu tive que parar, porque nossa, não véio. Dá pra jogar. Fez tanta sopa também, né, velho? Foi gigante. Olha, ele já caiu no segundo tiro, velho. Lembrando que esse jogo... Ele é exclusivo pro Xbox 360, né, velho? Não lança pro Play 3, sem chance. Distribuído pela Epic Games e principalmente pela Microsoft. A Microsoft Studios, né? Desenvolvedora do jogo. E principal aí na saga Gears of War aí, que é a empresa que distribui e faz também a questão do marketing do jogo também, né? Microsoft sempre inovando, né, mano? Tipo, cara, desde o Alan Wake, que foi um dos primeiros exclusivos do Xbox que eu vi, mano, os outros pra mim só foi melhorando, velho. Tem tanto várias franquias boas aí. Jogo de tiro tem dois, que é o Halo, que é um jogaço, jogaço, e o Gears of War, que é outro sem comentários, né? Left 4 Dead. Left 4 Dead é mais de Survivor, né? É, Survivor Horror, em primeira pessoa. Que é um jogaço também, um jogaço produzido pela Valve, do Left 4 Dead. Sempre tive prazer em matar o Boomer, mano. O gordão, velho. O Boomer é outro maluco da sopa, velho. É, o tio da sopa. Mano, esses caras aqui tá me atirando aí sem motivo, tá? Me atirando, velho. Olha lá, ó. O Gears of War tem esse esqueminha de sangue aí na tela aí, como vocês viram aí, que, putz, que forma a caveirinha do jogo, né? O símbolo do jogo ali, ó. Na tela vermelha ali, ó.
primeiro forma a engrenagem, depois vem a caveirinha no meio. E se a caveirinha aparecer, significa que você está morrendo. Verdade, tá morrendo. Percebeu, né, mano? Tô sem a mira aguçada aqui, mano. Tô descendo bala todo mundo. Ah, mas jogo de tiro assim, velho, não poupa munição. Só se tiver no raid. Nem tem como poupar muita munição. Olha lá, cuidado, ai, cuidado. Ai, vai explodir. Nossa, quase que ele se mata, velho. Ele jogou a bomba e correu depois. Ele correu pra perto. Nunca faça um erro, garotado aí. Pô, se você jogar a bomba. Olha lá, moscando. Nossa, velho, na cabeça. Boa. Oh, olha a guerra que tá acontecendo ali no fundo do cenário, velho. Que bonito, velho. Pô, parece fim do ano, você viu? Parece fogo de artifício. Parece mesmo. Mas nada, é o couro comendo mesmo. É continuar e liberar a missão. Ah, sim, beleza. Eu sabia que podíamos cortar caminho através de alguns prédios. Não que houvesse civis por ali, apesar de eu começar a pensar que os civis da Cidade Velha eram a menor das preocupações da CGO. Então, galera, espero aí que vocês tenham gostado do nosso vídeo de sábado, de domingo... De fim de semana aí. É, fim de semana. É isso daí, velho. Vou dar um follow por aqui meu. E espero que pra vocês, como aconteceu comigo, o Marcos não faça tanta falta assim, mano. Tá ligado? Que realmente esse Gears of War vai valer a pena gastar dinheiro. Até pra quem não tem muito recurso aí, velho. Vale a pena, que é um jogaço, um jogaço mesmo. É, galera, vou deixar meu último salve aí. Último não, porque semana que vem eu tô aqui de novo, ou no vídeo de quarta também, dependendo do tempo. Ô, oh, tamo todo mundo junto. É, tamo todo mundo junto aí, beleza? Galera, vou deixar um salve muito especial aí pro Chorão, que foi essa semana. Eu não pude falar no vídeo de quarta, mas o cara que vai deixar muita saudade mesmo. Eu que vi ele uma vez na vida, foi no show do Linkin Park, né? Melhor dia da nossa vida, velho. Em questão, assim, de show, foi o melhor mesmo que eu já fui, velho. Puta, muito show, showzaço espetacular. E Chorão vai deixar saudade aí. Deixou de ser um homem pra virar uma lenda, né? Isso aí, velho. Então, voltando, queria deixar um salve aí. Galera, curte a página do Facebook, que é o facebook.com/joystickhardcore. Acesse o site do Quartel Hip também, que são nossos parceiros. Vale a pena, hein? Vale muito a pena. Pra quem gosta de cinema, quadrinhos e tal. Cultura em geral, assim, os caras, eles escrevem sobre tudo, mano. Vale muito a pena. Vai lá e dá uma acompanhada lá. quartelhip.com.br. Não esqueçam também de dar um like aí pra nós, favoritar, compartilhar com todo mundo. Se é novo no canal, por favor, se inscreva. Então, galera, falou. Vou deixar meu último salve aí. Falou, galera. É isso daí, velho. Juízo sempre aí, ó. Não pode esquecer, tá ligado? Juízo na cabeça, é isso daí, mano. Vamos que vamos, todo mundo no online agora na nova geração, né? Isso aí. E falou. Dá pra falar, pô. Ah, tem microfone, cara. Ah, não, cara, peraí, acho que não estão falando, não. Não, tá o símbolo do Pac-Man, não? É, peraí, não, que tem que arrumar aqui, ó. Que burro, mano. Demora pra entrar no jogo? Não, caralho. Só... Nossa, câmera, ó. Guarda 77, câmera USB. Aê, agora sim. Eu, seus vacilão, vocês vão tudo morrer na minha morte, ô. Tem alguém me ouvindo aí? Fala alto! Fala alto aí! Ah, que merda! Agora tá falando. Eu acho. Você vai morrer, cara. Os caras vão te arrebentar, não. Não, meu, de dificuldade. Os caras têm que ser BR, né, mano? Ah, não sei, mano. Parecia que eles estavam falando em português, velho. Né? Tá, vocês já. Qualquer coisa, vamos arrumar de BR! Fuck you! Mano, esse Nick é um filho da puta, velho! Ô, João, bravo com o cara, tio! O que ele fez, caralho?
Falta só ele, ele é o retardado que criou a sala. Enquanto ele não der o play, ninguém joga, velho. Só falta. Os caras estão falando em português, cara. Olha os baianos, comprava esse microfone, tá ligado? Ai, que nick filha da puta, tio. Cara, ele tá falando. Isso aqui é o que, mano? Isso aqui é o que? É o sinal da internet. Tá bom o sinal aí? Tá médio. Gol, gol! Já tá esperando os caras tudo dar o quê, caralho? Ah, pepecano aqui, ó, pepecano aqui, ó. Tá pepecando sim. Tô nada. Pô, dá pra baixar o som do jogo, dá, mano, isso aí, não dá? Do Black Ops dá, velho. Acho que dá, mano. Mas é, não, mas é de entrar no jogo, hein, mano. Pô, era, no Black Ops era a configuração do jogo. Configuração do jogo. Ah, eu só falei um inglês, cara. Ele daí, ali. You have so fucking crazy, man. Come on, guys. Let's do play. Fuck you. I hope you. Fuck you. I had... Oh, eu esqueci, meu, o que eu falar, tio. Eu tava tudo na cabeça aqui. Eu esqueci de falar, mano. Falar, o bagulho é foda. Olha a cara. I want to kill you, motherfucker. Aê! Meu play falta só o animal. Ah, filha da puta, mano! Dá? Tenta aí, ó. Que zero! Porra! Caralho, todo mundo de headset, mano. Tica-tica-tica! Ô, Nick Nick tá de headset, mano. Manda ele se fuder aí. Hey, Nick Nick, fuck you! Let's to play, man! Ah! Yeah, motherfuckers! Aí eu vou esperar na primeira luta. Os canhão! O cara deve estar macho agora, né? Aí eu vou esperar na primeira luta. Na primeira luta não dá pra falar não, né? Dá, cara? Dá, cara. É o que? É luta em grupo, isso aí? Não. Mano, escolhe uma pena, ó. Vai, cabe, caralho. Puta que... Só vai ter a Renata, tio. A Renata para, tio. É feminino, cara. É Splex, não tá de atenção no jogo. É porque não, cara. É porque é errada. A Renata. Ó, os caras tá ligado. Explicação teórica, vai. A alteração teórica, tá ligado, vai. Tá ligado que esses malucos têm jeito de substituição, né? A Renata, como ela é uma Ryuga, ela vai na mão, tá ligado? Então, na mão dela, uma sequência quando o maluco perder a substituição, uma sequência já vai a barra de sangue toda, velho. Entendi muita coisa. E o Neji eu não posso pegar, porque o Neji também tem essa sequência, mas o especial 1 dele só é de longe, pode jogar o maluco pra longe, caso eu esteja sem substituição. E a Renata não, a Renata faz combo ainda. É mais fácil. Ah, vou explicar. Explicação de João, cara. Dá uma boa dica aí, mano. Gol! Eu vou lutar contra esse Nick Nick de cara. Olha o One Direction, viadão. Olha que bonitinho. Cazuza. Olha o Cazuza. De baixo. De baixo que eu vou lutar. Nick Nick. Eu vou lutar. Ele vai tirar a sua edição até a morte. Agora tu vai ser surrado. Oh, não tá valendo o ranking, só posso perder de bote. Mas quem ganhar, né? Vou lutar cantando, tio. Os caras são preocupados, né, mano? Os caras tá cantando, né? Os caras tá pensando em cantar, tio. Ah, trocou, ele ficou com medo, ele trocou. Ai, você falou ele que organiza o campeonato? É, cara, porque ele é o chefe. Ele ficou com medo de me enfrentar e trocou, tio. Que filha da puta. Ih, scary. Dá pra ver as lutas? Dá. Isso é obrigatório a ver? Eu não revoltado é o melhor, mano. Ele me colocou em praticamente a última luta, vou ter que ficar assistindo aí até a hora que ele quiser. Se fudeu, mano. Vai gravar essa porra. Chica! É, ele tava gravando, tio. Aí, viu? Do nada você esquece, cara. Eu só fui ver que eu olhei pra frente e vi o celular.
vou ter 7 minutos, tá bom, gente. 7 minutos. Tô gravando ainda. Dá um recado?